aí, galera, tudo bem com vocês? É o Nari. Dessa vez, galera, eu estou aqui fazendo a intro meio baixo, assim, beleza? Não posso falar muito alto, porque eu tô gravando de manhã. Se assim, meus pais ouvirem eu gravando, eles acham ruim, porque eu faço muito barulho, eu fico... E aí, galera, beleza? Aqui é o Luan Gameplay. Eu fico gritando muito, né? Então, vamos fazer esse vídeo mais de boa aqui. E, galera, já explode de like aí, beleza? Já deixa aí muito like. A meta desse vídeo aqui é 10 mil likes, beleza? Você que já clicou nesse vídeo aqui, ó, já tá aí, ó, tomando seu café da manhã. Ou você tá almoçando, não sei. Mano, já deixa o like, velho. Já chega aqui no vídeo estourando o like. Quem é novo no canal e ainda não é inscrito, se inscreve aí, galera. Se inscreve aí, mano. Mano, eu tô com medo, velho. Porque é Avalanche versus RPG. Nossa, olha o tamanho do caminhão que tá descendo, galera. Tá. Alguém vai acertar nele. Não é possível. Nossa senhora, eu vou ter que destruir esse caminhão aqui, ó. Matei? Ah, alguém matou antes. Ó, vai vir mais um caminhão. Sai daí. Esse foi meu. Nossa, os caminhões ali já era. Tá tudo destruído. Olha isso. Rapaz, sai daqui. Ixi. Nossa, mano. Tô vivo. Tô vivo. Tamo vivo. Beleza. Bora escalar. Ah! Desvia. Salve para Portugal aí, Hugo. Braço, mano. Ó, o cara tá descendo. Deixa eu ver. É meu, é meu. É meu, moleque, nossa. Em cheio no Hugo. O Hugo tá pedindo um abraço, Portugal. Pegamos ele em cheio, galera, parece que a gente começou na vantagem. A vantagem parece ser de RPG. Então vamos lá pra segunda rodada. Agora vai ser doido, mano. A gente pegou 2 kills, o cara ali pegou 4, velho. Caraca, esse é o bichão mesmo, mano. Vamos lá. Simbora, galera. Quero avisar vocês pra vocês me seguirem no meu Instagram. Falar um pouquinho mais baixo. Me segue no meu Instagram, galera, que eu posto bastante coisa lá, beleza? Meu Instagram é o GamerZell. Mano, acho que a gente vai de caminhão de bombeiro, né? Calma aí. Vamos deixar pra ir. Ó, esse cara tá vacilando, mano. Esse cara tá bugado. Calma aí, calma aí. Vamos fazer o seguinte, galera. Ó, vamos colocar as paradas aqui, ó. Como assim, Zé? Como assim? Vocês estão ligados que RPG tem vantagem, certo? Correto. O que, que a gente vai fazer, ó? A gente vai colocar na ponta isso aqui. E a gente vai derrubar. Calma aí. Que nós é malandrão, tá ligado? Puta que pariu, mano. Pô, você é burro, hein, meu irmão? Olha o que você fez comigo. Me jogou sozinho aqui, não consegui nem desvirar o caminhão. Nossa, velho. O caminhão não desvira, galera. Tá bugado. Desvira! Caminhão maldito. Eu tô virando analógico, não acontece nada. Tá, a gente vai morrer por causa de um maledito ali. Mano, o caminhão não vira, galera. Ó. Ó lá. Beleza. Mataram a gente, finalmente. Mano, eu quero descobrir o nome desse cara aí, velho. Se vocês viram. Ai, o cara estragou meu plano. Mas eu acho que foi aquele que foi batendo em mim na hora que a gente tava descendo. Nossa, o cara não morreu ali, mas beleza. Foi uma coisa bem ruim essa rodada. Vamos ver se na próxima rodada que a gente jogar de... descedor, essa palavra não existe. Quando a gente jogar na parte da avalanche, se a gente consegue ganhar ou fazer algo melhor. Galera, bora, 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 bora. Mano, espero que não tenha feito nada errado aqui na gravação. Tô com sono. Estou com sono. Tá. Vamos pegar 20 munições. Vamos dar uma subidinha pra gente acertar a galera antes.
Talvez seja ruim, né, isso, né? Não sei. A gente vai ter que desviar no meio do caminho. Tô subindo a milhão, ó. Roçando a parede. Bora, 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 bora. Os caras tão me seguindo, velho. Mano, daqui a pouco a gente chega lá. Opa. Tô correndo. Ó, um salve pra Chapecó. Tamo junto, Guto. Pelo visto, os caras tão fazendo o esquema que a gente tava fazendo, galera. Nossa senhora. Levaram o maluco, mano. Muito rápido. Beleza. Nossa, agora é a hora da verdade. Eles estão descendo. Ai! Mano! Não deu pra fazer nada, velho. É muito rápido. Não é bom subir. Mas se a gente perder essa rodada, eu vou ficar muito triste. Porque cada rodada tem que fazer um bagulho diferente. Aí a gente perdeu a rodada. Os caras viraram um jogo, mano. Caraca! Muito bom, velho, muito bom, hein. Tô gostando de ver, hein, time, vamos lá. Tamo jogando demais. Beleza, galera, vamos lá. Mano, ao invés de eu ficar parado no canto lá, bonitinho, eu inventei moda, né, de subir a pista e ser mó alvo fácil pros caras. Não dava nem tempo de desviar. A vantagem era totalmente deles. Mas beleza. Vamos fazer o esquema, vamos jogar tudo lá embaixo. Deixar esse busão aqui, ó. Deixar esse busão aqui, ó. Na pontinha aqui. Vamos sair dele. Agora vamos pegar esse caminhão, ó. Vamos derrubar esse busão. Calma aí, cara. Show, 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 show. Beleza. Vamos jogar todos os busões lá, que é mais fácil. Que os caras vão ficar ferradão, mano. Não, desce não, galera. Desce não. Vamos ferrar os caras primeiro. Nossa, mataram mais um dos nossos. Mano, a gente tá matando geral lá embaixo. Se liga, se liga, se liga. Vamos lá, vamos lá. Você tem mais três. Deixa eu ver. Ó, o DS3 tá me ajudando aqui, ó. Mais um morreu. Só tem dois. Caraca, os caras fizeram isso também. Vocês viram. Putz, mataram o Luiz no nosso time. Só tem eu e o DS3. Pior que se a gente perder essa rodada aqui, ferrou, né, galera? Não dá nem pra ver se tem alguma coisa lá embaixo. Olha lá, ó. Luiz morreu. Mano, eu acho que já dá pra descer, né? Bora, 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 bora. Bora. Tá, vou deixar esse aqui. Vamos descer de caminhão, galera. E vamos descer acompanhando isso aí. Bora, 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 bora. Nossa, o cara ficou. Nossa, é comigo. Se eu não matar o cara, ele vai ter que matar. Olha o busão descendo. Tchau. Levei. Em cheio, mano. Ué? Ele não morreu? Oxi, mano. Nossa, o Silva errou, mano. Mano, a gente perdeu. Eu vou repetir isso aqui, galera. Beleza, galera, vamos lá. Aqui de RPG, mano. Quero ganhar essa aqui, hein. Quero ganhar essa aqui. Quero ganhar essa aqui e a próxima. Vamos lá, vamos jogar a parada na moral agora.
Pegar RPG aqui. 15 balas, 20, beleza. Tamo no máximo. Agora vamos esperar os caras aqui embaixo, né, galera? Olha o maluco ali, mano. Já todos se escondendo ali no canto. Não tem escapatória não, amigo. A gente vai ter que esperar os caras vir, né? Esse é o esquema. Só que eles vão fazer aquela parada, né, mano? Aquela parada. Ó, o Luiz tá descendo. O Luiz foi corajoso. Bora, bora, bora. Ó, o DS3 falou boa dupla. Isso aí, mano. Putz, grila. Passou. Passou. Vamos matar ele lá embaixo? Pode não, cara. Nossa, tá descendo coisa. Mano, mataram dois, nossa. Deixa aquele cara lá embaixo. Deixa eu ver. Ó, o Rafa tá descendo. Matei. Ai, meu Deus do céu. Estão jogando todas as paradas aqui embaixo. Vou ficar olhando pra esse Luiz que tá ali, não, mano. Vou ser surpreendido com alguma coisa aí, ferrou. Vamos explodir aquilo lá. Mano, explode isso. Sai daqui. Beleza. Eles vão derrubar tudo, velho. Eu acho que a gente tá ganhando. A bolinha de futebol. Explode a bola de futebol. Caraca, eles não vão descer, mano. Eles vão ficar derrubando tudo. Fazer isso também não é rodada. Deixa eu ver. Tem alguém descendo. Cara, o cano me levando aqui, velho. Deixa esse cara pra lá. Que mentira, mano. Eu tava longe. Eu tava longe dele, galera. Vocês viram? Velho. Caraca. Vamos lá. A gente tá ganhando. 2-1. Os caras não vão descer mesmo, velho. Boa. Geral passou, mano. Só tem o... Nossa, eu li Paulo Malvado, velho. Caraca, mano. Ganhamos, galera. Faz isso não. Mano, eu falei, não faz isso, velho. Não. Meu Deus. A gente tava com a vitória em mãos, galera. Mano, depois do que o cara fez essa rodada, eu já perdi as esperanças, galera. Eu não tô nem aí. Vamos pegar aqui o caminhão e vamos descer? Bora. Parece que não tô nem aí. Pegar o caminhãozão aqui, boladão. Tô nem aí. Vamos descer. Adeus. Não tem como. Tô jogando com o pior time do universo. Ó, um tá matando o outro, velho. Eu tô ligado que eu já vou morrer nessa leva aqui. Deve ter um... Olha isso. Caraca. Não tem como, velho. Se a gente jogar na moral, é muito difícil, velho. Mas vocês viram que... Ai, o vídeo vai ficar por aqui. Esquece isso. Mano. Meu Deus. Eu desci a milhão já pros caras descer também a milhão. E vendo o que vai dar. E não ficar enrolando a rodada inteira, velho. Galera, tamo junto, então. Um abraço. Vou ficar por aqui. Valeu, gente. É nóis, velho. Deixa o like aí. Valeu. Tamo junto.